Fala, seus mal acabados, cara de cuica véia. Não se esqueça de inscrever no canal, apertar o sininho, que é muito importante pra nós. Quanto mais seguidores é melhor. Concretizada em abril as peneiras das quebradas. Semana que vem tem reunião. Vou colocar as datas da peneira das quebradas em abril pra vocês, molecada, seus mal acabados. E não esqueça de ir lá no Instagram, Peneiras das Quebradas, tudo no plural, Peneiras das Quebradas. Não esqueça de ir lá e também mandar um salve lá também, para se inscrever na Peneira das Quebradas. Estamos aqui hoje no Parque São Jorge, Campo U, com treino e avaliações do Seleção do CIFAC, da Seleção do CIFAC. Vamos filmar um pouco essa galera, que não aguenta mais dar para minha cara, se vai lá acabado, se liga só lá, ó. A molecada treina. Vai, Santana, aqui em cima. Eu vou corrigir. Pode ir lá vocês, eu vou corrigir. Tá mesmo, freitas, mano? Então, chega de casa. Também chega de casa. Sobrado. Certo? Melhor time, sobrando, cara. 10 minutos de jogo. Luciano aqui, se eu não me engano, na minha estágio de DJ, eu até tenho um vídeo. Você não tem essa vídeo lá? Vai lá em cima, agora vamos! Rápido! Vamos! Mais quatro, caprichou! Na hora que ele chegar, já sai! Saiu, vai! Rápido! Vamos! Faz mal! Vai, Jorge! Vai! Tá acabando, vamos, mais 50 termina, vamos! Capricha! Comentou! Isso! Vai! Isso! Vai! O cara sai do segundo, tá? Pode sair do terceiro, tá? Caramba, cheguei na hora certa, hein, meu? Porra, cruzamento e o gol. Cê é louco, mano. Buscou? Que pena, hein, Cauê?
Pinguim é nosso, vai! Botou pra correr já. Esse é quando você fala assim que você Grande Jorginho, nosso técnico da seleção sub-15 e 17. Grande técnico. Vamos lá pro jogo. Você joga a bola lá na lobrada. Como é que você quer mostrar para o professor sua habilidade e dar um passe na frente dele? Aí sim, essa foi boa. Pena que tocou errado. De novo, tem chance ainda. Nossa, se passa essa bola pela zaga ia ser difícil. Ô palhaço. Ligi. Falta quanto aí? Oi? Opa! Pra quem não sabe aqui, estamos tendo as avaliações da seleção do CIFAC de novo. Parte 3, sub-15. Os captadores tudo de olho aqui na molecada. Só que faltava sair o gol. Caramba! Que bolão! Pega ele! Ô louco, apelou, hein, mano? A beirada, mano! Aí ficou fácil pro goleirão, cabeça de guaxinim. Vai, Nenê. Eu
Ih, quis dar de coisa e não deu certo não, mano. Goleiro foi da hora agora, hein? Olha, foi no pé essa bola, hein? Vai embora!